Fala galerinha do YouTube, beleza? TG Walkercraft aqui, dando pra vocês mais vídeo. E bom galera, dessa vez eu venho trazer pra vocês a teoria sobre o Mob Gash, ok galera? Então, se gostar desse vídeo, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. São vídeos toda semana, de segunda a sexta, às 1 da tarde, então não perca. Agora, sem perder tempo, bora pra lá para a nossa teoria. Você provavelmente conhece o Mob Gash, mas você sabe a história por trás dele? Bem, hoje vou lhes apresentar uma teoria sobre o Ghast. Bora lá. Bom, todos nós sabemos que o Ghast é um mob que vive no Nether, que consegue voar, cospe uma bola de fogo, mas hoje vamos nos aprofundar. Por que ele faz aqueles sons? O que é o Ghast? Ghasts são mobs que aparentam ser fantasma, que vivem no Nether. Mas pare e pense, e olhe na skin do Ghast. O que são aqueles detalhes em seu rosto? Bom, sabemos que o Ghast é um mob que vive no Nether. É uma explicação óbvia para sofrimento e dor. Mas o mais estranho disso tudo é que existem mais mobs no Nether como o Blaze, o Zombie Pigman e os outros. Se olharmos bem na skin de Ghast, os detalhes abaixo dos seus olhos não ficarão explícitos. Mas se adicionarmos cor a ela, como vocês podem ver, parece ser lágrimas e rosto triste. Quando nós matamos o Ghast, sabemos que ele dropa uma lágrima, pois ele vive no Nether, onde há sofrimento, por isso chora. Mas será que ele tem alguma representação ao nosso mundo? Existe teoria que dizem que sim. Mas além da sua skin representar lágrimas, podemos perceber também seus gritos de ataque na vivência e na morte. É normal desses mobs, mas preste atenção. Será que são sons de choro? Algo se lamentando? Teorias dizem que Ghast representa crianças vivendo em sofrimento pelos seus erros dos passados. Crianças mal criadas que vão para o Nether, que acabam pagando o preço de seus pecados, vivendo em agonia e lembrando dos seus erros do passado. Tendo base nisso, se ouvirmos o som de Ghast quando morre, o que será que representa? Seria criança se libertando do seu desespero, tendo aprendido a lição de seus erros, saindo daquele pesadelo de seus erros do passado e do seu sentimento de culpa? Bom galera, e nisso foi basicamente uma teoria, tá pessoal? Pode ou não ser verdade, ok galera? Então, espero que tenha gostado, ok pessoal? Bom galerinha, foi basicamente isso, espero que tenha gostado. Se gostou desse vídeo, não se esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal pra estar me ajudando aqui, ok galera? Não apenas se inscreva, mas acompanhe os vídeos aqui do canal. Como eu já havia dito no início, esses são vídeos de segunda a sexta, às 1 da tarde. Então, não percam, ok galera? É só isso, galera. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima. Valeu, fui!